Biologia Sintética. A biologia sintética é um campo emergente da biologia que envolve a construção de novos sistemas biológicos ou a modificação de sistemas existentes para criar organismos, com características desejadas. Essa abordagem combina os princípios da biologia, engenharia e ciência da computação para projetar e construir sistemas biológicos que não ocorrem naturalmente. A biologia sintética tem o potencial de revolucionar diversos setores, incluindo a medicina, a indústria, a agricultura e o meio ambiente. Ao projetar sistemas biológicos personalizados, os cientistas podem desenvolver organismos capazes de produzir medicamentos, biocombustíveis, materiais sustentáveis, alimentos modificados e muito mais. A biologia sintética permite a criação de organismos com funcionalidades específicas que podem ser adaptados para atender às necessidades humanas. Uma das aplicações mais promissoras da biologia sintética é na produção de medicamentos. Ao projetar e modificar sistemas biológicos, é possível criar organismos capazes de produzir proteínas terapêuticas, como insulina e hormônios de crescimento humano, de forma mais eficiente e econômica. Isso pode levar a tratamentos mais acessíveis e personalizados para uma variedade de doenças. Além disso, a biologia sintética pode ser usada para desenvolver soluções sustentáveis para problemas ambientais e agrícolas. Por exemplo, organismos geneticamente modificados podem ser projetados para decompor poluentes ou para produzir enzimas que ajudam na degradação de materiais não biodegradáveis. Na agricultura, a biologia sintética pode ser usada para desenvolver plantas resistentes a pragas e doenças, reduzindo a necessidade de pesticidas e herbicidas. No entanto, a biologia sintética também traz consigo preocupações e questões éticas. A modificação genética de organismos pode levantar preocupações sobre segurança, impacto ambiental e efeitos imprevistos. É fundamental que os cientistas e pesquisadores envolvidos na biologia sintética estejam atentos a essas questões e conduzam seus estudos de forma responsável, considerando os riscos e benefícios potenciais. Outra questão importante é a regulação e governança da biologia sintética. É necessário estabelecer políticas e diretrizes claras para garantir a segurança e o uso responsável dessa tecnologia. O diálogo entre cientistas, formuladores de políticas. Especialistas em ética e o público em geral é essencial para garantir que as aplicações da biologia sintética sejam benéficas e éticas. Em conclusão, a biologia sintética é uma área promissora que tem o potencial de trazer avanços significativos em diversos setores. A capacidade de projetar e construir sistemas biológicos personalizados oferece oportunidades para a produção de medicamentos, materiais sustentáveis, soluções ambientais e agrícolas inovadoras. No entanto, é crucial abordar as preocupações éticas e de segurança associadas à biologia sintética e garantir uma governança adequada. Com o desenvolvimento responsável e o uso ético, a biologia sintética pode contribuir para melhorias significativas na qualidade de vida e na sustentabilidade. A biologia sintética oferece um novo paradigma para a engenharia de sistemas biológicos. Permitindo a criação de organismos com funcionalidades específicas e a possibilidade de solucionar problemas complexos de forma inovadora. Uma das áreas de aplicação mais promissoras da biologia sintética é a medicina. Com a capacidade de projetar e construir sistemas biológicos personalizados, os cientistas podem desenvolver terapias avançadas para tratar doenças genéticas, câncer e outras condições médicas complexas. Por exemplo, a biologia sintética tem sido utilizada para projetar células imunes modificadas que são capazes de reconhecer e destruir células cancerígenas de forma mais eficiente. Essas terapias inovadoras têm o potencial de revolucionar o campo da medicina e oferecer novas opções de tratamento para os pacientes. Além da medicina, a biologia sintética também pode ter um impacto significativo na indústria através do projeto de microorganismos modificados é possível desenvolver processos de produção mais eficientes e sustentáveis por exemplo organismos geneticamente modificados podem ser projetados para produzir biocombustíveis produtos químicos industriais ou materiais biodegradáveis isso pode reduzir a dependência de recursos não renováveis e diminuir a pegada ambiental da indústria na agricultura, a biologia sintética pode desempenhar um papel importante na produção de alimentos. Através da modificação genética de plantas, é possível desenvolver culturas mais resistentes a doenças, pragas e condições ambientais adversas. Isso pode aumentar a produtividade agrícola e reduzir o uso de pesticidas e fertilizantes químicos. Além disso, a biologia sintética também pode ser utilizada para melhorar a qualidade nutricional dos alimentos, tornando-os mais nutritivos e saudáveis. No entanto, é fundamental abordar as questões éticas e de segurança associadas à biologia sintética. A manipulação genética de organismos vivos levanta preocupações sobre os efeitos colaterais não intencionais e os impactos no meio ambiente. É necessário realizar uma avaliação cuidadosa dos riscos e benefícios envolvidos em cada projeto de biologia sintética e garantir que sejam tomadas precauções adequadas para mitigar qualquer potencial impacto negativo. Além disso, a governança e a regulamentação da biologia sintética são igualmente importantes. É essencial estabelecer diretrizes claras e regulamentos adequados para garantir a segurança e a responsabilidade no uso dessa tecnologia. O envolvimento de múltiplas partes interessadas, incluindo cientistas, formuladores de políticas, especialistas em ética e o público em geral, é fundamental para garantir que as aplicações da biologia sintética sejam guiadas por considerações éticas e beneficiem a sociedade como um todo. Em resumo, a biologia sintética representa uma abordagem inovadora que tem o potencial de trazer benefícios significativos em diversos setores, incluindo medicina, indústria e agricultura. Com a capacidade de projetar e construir sistemas biológicos personalizados, podemos enfrentar desafios e OS complexos e desenvolver soluções mais eficientes, sustentáveis e personalizadas. No entanto, é importante garantir que o desenvolvimento e uso da biologia sintética sejam conduzidos de forma responsável, ética e segura, levando em consideração os possíveis impactos negativos e promovendo a participação de diversos stakeholders para garantir uma governança adequada. A biologia sintética oferece um grande potencial para avanços científicos e tecnológicos, mas também apresenta desafios e preocupações que não devem ser negligenciados. O diálogo contínuo entre a comunidade científica, formuladores de políticas, especialistas em ética e a sociedade como um todo é fundamental para garantir que os benefícios dessa tecnologia sejam maximizados e os riscos minimizados. Com a abordagem adequada, a biologia sintética pode trazer avanços significativos na medicina, indústria, agricultura e meio ambiente, promovendo a sustentabilidade, a inovação e o bem-estar humano. Através da colaboração e responsabilidade, podemos utilizar essa tecnologia emergente para enfrentar os desafios globais, impulsionar o progresso científico e melhorar a qualidade de vida de forma ética e sustentável.